Hoje é segunda-feira, 8 de dezembro de 2014. Está começando nesse momento mais uma edição do RP Notícias. Aqui, pela minha, pela sua, pela nossa TV RP Canal 9. Sejam bem-vindos em nossa programação. E hoje o destaque da edição de hoje é um destaque muito especial. Nós estamos recebendo aqui em nossos estúdios uma pessoa incrível, pedagoga, dinamizadora de bibliotecas, ativista cultural, e olha, um papo que você não pode perder, não. Nós vamos conversar com Dinorá Couto Cansado. Você não sai daí, não, que daqui a pouquinho tem muita informação bacana só para você aqui na TV RP. Agora nós vamos saber como é que anda o tempo nesse começo de semana em Ribeirão Preto. Olha aí, o tempo começa instável, com previsão de chuvas, principalmente à tarde e à noite, né? Temperatura fica um pouquinho mais amena, a máxima hoje fica em 27 graus e a mínima em 19. Vamos saber agora o posicionamento dos radares móveis aqui em nossa cidade. Olha aí, o Transerp nos informa que os radares móveis hoje estão instalados nas seguintes avenidas. Avenida Eduardo Andréa Matarazzo, lá o limite é de 70 km por hora. Avenida Henri Destlé, limite de 60 km por hora. E a Avenida Marechal Costa e Silva, também limite de 60 km por hora. Radar fixo, todo mundo sabe, fica lá na Avenida Dr. Celso Charuri, e o limite é de 70 km por hora. Bom, vamos começando o programa de hoje com uma segunda-feira diferente, né? Nós estamos recebendo aqui a pedagoga, ativista cultural, dinamizadora de bibliotecas, né? Incentivadora das leituras. Coisa difícil hoje no país, né? Ler. Aliás, não é só o país, no mundo. Seja bem-vinda, Dinorá. Que prazer recebê-la aqui na TV RP Canal 9. O prazer é todo meu em estar aqui em Ribeirão Preto pela primeira vez. Olha, isso é muito bom. Ela faz um trabalho muito bacana lá em Brasília e nós vamos saber aqui quais são os seus grandes projetos, aliás, que trouxe aqui. A gente não podia deixar de perder essa oportunidade de conversar com o Dinorá e para levar até você, telespectador, essa maravilha do trabalho. Fala um pouquinho do seu currículo e depois também do seu trabalho. Eu vou começar pela maior alegria que tive nesses dias, subindo ao palco, né, do Ibirapuera, recebendo o Prêmio Brasil Criativo, graças a um trabalho feito há 19 anos atrás e que tem rendido assim boas conquistas, bons resgates mesmo de autoestima por parte dos deficientes visuais, que é a criação de uma biblioteca Braille em Brasília, atendendo as 33 regiões administrativas que compõem o Distrito Federal. E esse trabalho tem nos dado assim muitas alegrias. E a última delas foi ter participado de um sarau muito criativo aqui em Ribeirão Preto e também ter sido, né, uma das vitoriosas do Prêmio Brasil Criativo. Eu falo do projeto Luz e Autor em Braille, que nasceu no mesmo dia da criação da Biblioteca Braille, há 19 anos atrás. Ela fica em Taguatinga, uma das cidades do DF, próxima a Brasília. Bom, esse trabalho envolve, claro, o desenvolvimento e produção de literatura para deficientes visuais em Braille. E, quer dizer, esse trabalho lhe rendeu um prêmio importante em São Paulo. Porém, ele é realizado lá em Brasília. É extensivo a todo o território nacional? Isso, ele já tem repercussão, inclusive, mundial. Ele já foi levado a vários países, Peru, Portugal, Cuba, em 2001, Itália e vários outros aí pelo mundo. Salão do Livro de Paris. Em Brasília, ele é aquele trabalho ainda de formiguinha, mas podemos dizer que atende a todos os cegos, tanto de Brasília como das cidades do entorno também, e outras cidades do Brasil, que nos pedem livros em Braille, pedem também uma assessoria para criar uma associação em cada cidade, e isso tem sido feito. Então, ele começou com 17 escritores, cada escritor sendo patrono de um deficiente visual, onde o livro desse escritor era transcrito em Braille, o cego ou de baixa visão lia esse livro, se inspirava e fazia a sua criação literária.
Então, são contos, crônicas, poemas, fábulas, letras de músicas, histórias de vida criadas pelos deficientes. E isso resultou no livro Revelando Autores em Braille, que demorou 9 anos para termos esse livro à tinta transcrito em Braille. Ganhamos o apoio aqui de um instituto e um exemplar que tem na base de 100 páginas deu 3 volumes aqui. Então aqui eu tenho o texto de 86 deficientes visuais e a mini biografia de 58 autores de Brasília que foram patronos desses deficientes visuais. Então esse livro chamado Revelando Autores em Braille é o coroamento dos 5 primeiros anos do projeto Luz e Autor em Braille, que foi o ganhador do Prêmio Brasil Criativo. Bom, não tinha possibilidade de ser diferente, né? Um trabalho desse tem que ser laureado e muito laureado. Uma coisa que me intrigou, me passou aqui pela cabeça. Hoje nós temos, naturalmente, uma dificuldade dentro da área cultural, não só no Brasil, como no mundo. Isso para aqueles que não têm deficiência. A gente pode dizer que o deficiente visual, ele tem mais interesse na leitura do que aqueles que não têm a deficiência? Muito mais. E esse interesse é comprovado assim no dia a dia. Parece que Deus o supre ali de alguma forma pela falta da visão de um interesse maior do que qualquer um outro vidente, né? Assim como chamamos os ditos normais. Então são cegos que passam em concursos públicos bons que nenhum outro que faz cursinho ano a ano consegue, e o cego acontece com ele. É cego trabalhando na gráfica de revisão do Senado, no MPU e vários órgãos importantes em Brasília. Então, graças à leitura incentivada e desenvolvida no dia a dia dessa biblioteca, eu posso afirmar com certeza que nós ajudamos a melhorar um pouquinho a cidadania desses cidadãos, muitas vezes excluídos do mundo. Nós temos cegos que o seu Nivaldo ficou 20 anos em casa, fechado, pensando, esperando a morte chegar. Quando descobriu a nossa biblioteca, virou outro. Voltou a estudar, hoje faz faculdade de psicologia e é o nosso voluntário alfabetizador em Braille toda manhã nessa biblioteca. Uma coisa bacana, gente. Isso é uma coisa fantástica, né? E serve de exemplo para todo mundo. Não tem como não servir de exemplo, né? E aqui um testemunho de quem vive o dia a dia, principalmente dessas pessoas que, como ela mesmo falou, né? De repente não tinham uma expectativa de vida e renasceram através da leitura, coisa muito importante. Né? Esses folders aí? Esses dois aqui. Nós também participamos do Direito à Educação Inclusiva, que é o tema da Campanha Nacional de Educação. Todo ano eles criam um tema para a Semana Mundial e o Brasil comemora, e nós da biblioteca, há 9 anos, abraçamos esse projeto e ficamos assim muito alegres quando o tema coincide com um tema não perecível, ou seja, que vai durar o resto da vida ali na nossa biblioteca. Então a gente trabalha com esse folder nas escolas públicas, em quaisquer eventos que participemos, a gente leva o folder da campanha e o panfleto, né, que explica tudo sobre a educação inclusiva, que é a nossa bandeira na Biblioteca Braille. Isso é importantíssimo, né? E vale ressaltar o seguinte, né? Existe também um trabalho para que os demais, os videntes, né, deixem de lado o preconceito. Particularmente eu tive a oportunidade de trabalhar há muitos anos atrás em área de processamento de dados com 2 programadores cegos. Então, e viram o quanto eles produzem fantástico, e bem, né? Fantástico, isso aí já se vai aí mais de 25 anos, né? Isso. E naquela época não tinha todos esses recursos. Então a gente só pode ver isso daí de uma forma muito ampla. Isso é realmente um desenvolvimento. Imagine agora que tem, né? Nós temos, por exemplo, um telecentro com 9 computadores adaptados, né, ao programa ali, onde os cegos ouvem tudo o que precisa, estudam ali por meio da internet. Naquela época não tinha. Não, não tinha, não. Hoje,
hoje o trabalho deles se concentra muito nessa parte da informática também, que eles são expert mesmo nesse assunto. O nosso instrutor de informática é deficiente visual. É, e sem a menor sombra de dúvida, tem um grande interesse em participar e dar o seu quinhão. Mais um exemplo, eu estou vendo aqui literatura infantil. Isso, eu tive que virar uma autora infantil também, de tanto trabalhar com a literatura infantil com eles, porque o livro infantil é mais fácil de ser transcrito em braille, vai ocupar menos páginas e também poderá ser transformado em peças de teatro que os próprios deficientes apresentam. Então, eles me cobravam, de Noray, cadê o seu infantil? Você trabalha com todos os autores do DF, do Brasil todo, e cadê o seu? E eu também ministro dicas de leitura nas férias, na Rádio Nacional, então já há 8 anos, 8 para 9 anos, já semana que vem já começo com as dicas. Então, o ano passado eu lancei o primeiro exemplar, a minha primeira obra infantil, Paçoca de Avô, na Feira do Livro de Frankfurt, e para que o deficiente tenha acesso ao braille, de maneira artesanal mesmo, ele é feito aqui em braille, em letra ampliada para os de baixa visão. Então, ele está à tinta com a letra ampliada, ele está em braille e a ilustradora Ieda faz algumas ilustrações em alto relevo para que o cego também possa sentir, né, a personagem segurando aqui a mão do pilão. Então, esse é o trabalho que nós fazemos na própria biblioteca para tornar a leitura produzida no DF, a literatura, acessível ao nosso deficiente visual. Até chegar um dia que a Fundação Dorina Noil, né, que já é uma editora especializada, faça como fez o Revelando Autores em Braille. Aí o segundo livro, para completar o primeiro, foi o Travessuras, já lançado dia 1º em Lisboa, no Palácio da Independência. E para não ficar esse terceiro de fora, eu publiquei também A Pipa que Tomou Banho, porque os três foram inspirados em histórias verídicas, contemplando meus três netinhos, né? Então eu coloquei o nome de série Receita Saudável, porque ao final de cada historinha, eu coloco a receita de um alimento contido aqui no livro e tento passar uma dica de uma alimentação saudável por meio da historinha. Ou seja, né, vai juntando aí o que faz a cultura para juntar esse desenvolvimento. Olha, o papo está maravilhoso, nós vamos continuar daqui a pouquinho, vamos fazer um break comercial e também tem um trabalho aí da Dinorá que está sendo feito aqui em Ribeirão Preto. Nós vamos fazer um break comercial, a gente volta daqui a pouquinho, não sai daí não, que está muito bom esse papo. Venha conhecer a FlexChange, a sua casa de câmbio em Ribeirão Preto. Trabalhamos com compra e venda de diversas moedas estrangeiras, como dólar americano, dólar canadense, dólar australiano, euro, libra esterlina, moedas exóticas e entre outras, sempre seguindo as normas do Banco Central. E também contamos com cartões pré-pago para facilitar a sua viagem. Então, você que vai viajar para o exterior e precisa adquirir sua moeda estrangeira, nos procure, não perca tempo. Flex Change, a sua casa de câmbio em Ribeirão Preto. A Uniol Uniformes é uma empresa especializada em uniformização profissional. Trabalhamos com uniformes para todos os segmentos e com os mais diversos tecidos, sempre inovando a fim de satisfazer e surpreender nossos clientes. Todas as peças passam por um rigoroso controle de qualidade e o resultado é um produto final com a mais alta tecnologia disponível no mercado. Uniol Uniformes, Rua Aurora, 532, Vila Tibério. Telefone 3625-6767. Para aprender a falar, você não precisou de pretéritos imperfeitos, não precisou de críticas, nem avaliações. Precisou de estímulo, de cuidado, de alguém que respeitasse a sua essência. Em pouco tempo, falar já fazia parte da sua vida. Existe um lugar onde os livros não têm palavras, mas são cheios de ideias. Na Parque, você fala inglês da mesma forma que aprendeu português, naturalmente. Descubra o inglês Parque. Thank you.
comece o dia tomando um delicioso café da manhã. Na Band Pães você encontra variedades de doces, bolos, tortas, biscoitos, salgadinhos e sucos, tudo com a melhor qualidade. No almoço tem pratos saborosos, com um ambiente agradável e um ótimo atendimento. E o estacionamento é próprio. Avenida Independência, número 1764. Telefone 3913-5533. Band Pães, o sabor para você e sua família. Estamos de volta para o segundo bloco da RP Notícias dessa segunda-feira. Diferente, não? Um programa cheio de novidade e eu tenho certeza que você está gostando muito. Mas antes de começar, eu quero falar o seguinte. Você conhece a Associação Síndrome do Amor? Então venha conhecer. Entre no site www.síndromedoamor.com.br. Associação é um grupo de pessoas que dão apoio a famílias e crianças com síndromes genéticas severas. Sabe o que ela precisa? Do seu amor, da sua solidariedade. Só isso. Entre no site, conheça e venha ser também um amoroso. Olha, você pode fazer o RP Notícias aqui junto conosco. Dá uma ligadinha aí, 3995-2171. Fala do problema da sua rua, do seu bairro, da sua comunidade. Faça sua crítica, sua sugestão, seu elogio, por que não, né? Sua reivindicação, sua denúncia. Nossa equipe de reportagem irá procurá-lo e trazer essa reportagem aqui, na telinha da TV RP Canal 9. Você pode também curtir nossas páginas e assistir esse programa aqui no Facebook. Curta RP Notícias ou ainda TV RP. Você pode bater um papo com a gente ou, se não, assistir os programas que você ainda não viu. Venha fazer parte aqui da nossa família, a família TV RP. Bom, vamos dando continuidade aqui a esse papo gostoso com a Dinorá Couto Cansado, essa pessoa incrível que tem um coração enorme e esse coração faz com que pessoas que não têm visão possam enxergar muito mais longe que as outras. O que tem de novidade aí? Deixa eu ver. A novidade é o Jornal Sem Fronteiras, que eu tenho a alegria também de ser uma parceira. Há 3 edições passadas, eu consegui um apoio em Brasília do Instituto Cooper Forte e temos aqui uma página cultural e inclusiva, onde todas as conquistas dos deficientes visuais em termos de cultura, educação, trabalho, estão contidas nesta página. E todo esse material que eu apresento aqui no programa, eu deixarei na visita que farei hoje à ADVIRP, né, Associação de Cegos aqui de Ribeirão Preto, agendada por Irene Coimbra, então iremos lá fazer uma visita e levar um pouquinho do nosso trabalho e com certeza aprender também sobre o lindo trabalho que eles fazem aqui. E um dos exemplares que eu vou deixar é para que eles conheçam essa página cultural e inclusiva, para que possam enviar poemas, notícias para que eu publique nessa página também. Eu estive olhando aqui o jornal Sem Fronteiras, de fato é Sem Fronteiras mesmo, ele tem notícias e informações de todo o Brasil e também todo o mundo. E olha, a página literária, a gente está vendo aqui, ó, João, o Baldo Ribeiro, Rubem Alves, Ariano Suassuna, ou seja, os cabedais aí da nossa cultura, né? E é claro que não poderia estar de fora a sua área maravilhosa que atende aqueles que mais necessitam. É. E agora vamos falar um pouquinho também aí dessa visita à ADVIRP, porque afinal de contas também uma entidade fantástica aqui de Ribeirão Preto e claro que necessita todo o apoio que vier. É muito isso, bem-vindo. Eu terei o prazer, né, de conhecer, já sei que escrevem poesias para valer, inclusive, assim, vão trocar muito com os nossos deficientes visuais de Brasília, porque lá nós temos um novo projeto chamado Sociedade de Poetas Cegos, que todo mês nós enviamos de 15 a 20 poemas deles para uma revista em Portugal. Então imagine que troca gostosa que eles vão fazer com Ribeirão Preto. E em cada local que eu visito este ano, eu costumo deixar esse certificado, que aqui tem meus contatos também, e o meu primeiro livrinho aqui, enfeitando, é um registro, assim, daquele intercâmbio que eu quero que continue e não fique parado apenas nessa visita. Esse Sim. certificado, todos que participaram das oficinas que ministrei ao longo do ano, dos encontros, de saraus, costumam receber.
E mais um outro projeto que eu desenvolvo sempre lá é tudo que vai parar na nossa biblioteca acaba virando poesia. Até um assunto árido como esse sobre a Receita Federal, a revista é A Dona Formiga, Compadre Tatu e o Imposto de Renda. Então isso gerou uma poesia, é hora de poetizar e de fiscalizar, onde os cegos dramatizam esse poema escrito em braille, gravado, e também realizam uma peça de teatro onde vestem a roupa ali da formiga, do tatu, do imposto de renda e alegram qualquer evento que tenha em Brasília ou nas escolas públicas também, dramatizando um assunto assim tão sério que muitos às vezes até não gostam, né? De uma maneira lúdica, de uma maneira que atrai, porque passando a mensagem em forma de teatro, acaba convencendo um ou outro, né, que o imposto deve ser pago e fiscalizado também. É a mensagem, sim, dessa revista. Fundamentalmente. Então, são vários projetos que essa biblioteca realiza para cativar o deficiente visual no seu dia a dia. Temos a dança-terapia, depois de amanhã teremos o bazar literário, onde há a mistura da literatura com vestuário, vários poemas serão recitados durante esse bazar e autores são convidados a serem patronos do bazar também, para ajudar com que o cego escolha ali a sua mercadoria no próprio bazar também. Então são muitas atividades para cativar o deficiente visual e fidelizá-lo ali na leitura, que é o nosso objetivo principal. Olha, é uma coisa maravilhosa isso daqui, né? Eu quero parabenizar, claro, o seu trabalho, também parabenizar a nossa companheira aqui de TVRP, a Irene Coimbra, pela felicidade de trazê-la aqui a Ribeirão Preto, né? Participou do sarau, que você vai ver o sarau no programa Ponto e Vírgula, né? E que foi maravilhoso, e ver esse trabalho, a gente ter a oportunidade de mostrar esse trabalho. Você falou, Dinora, na questão do relacionamento aí das entidades que, de longe e de Brasília, tem um contato com a de Portugal e, claro, os associados aqui da ADVIRP vão ter contato com essa de Brasília e isso abre um leque muito grande. Esses contatos têm se diversificado e aumentado o número de participantes? E como tem? Inclusive tem deficientes visuais que tem um ano que frequenta a nossa biblioteca, que já pegou um ônibus em Brasília sozinha e veio a São Paulo visitar a Fundação Dorina Noil para cegos em São Paulo, né? Então, coisa que ela nunca imaginou fazer, ela fez. Ela foi a primeira a criar o poema dela, Amigos, e falou: Dinorá, já que você vai para Portugal e vai visitar a ACAPO, que é a Associação de Cegos de lá, leva esse poema meu. Isso foi em março de 2014. Em outubro agora eu volto a Lisboa já com 15 poemas. Ou seja, a criação da Teodora inspirou mais 14 deficientes visuais a mandarem o seu poema. Então imagine aqui em Ribeirão Preto se eles já têm esse hábito, né, de criarem poemas e os nossos também nessa necessidade mesmo de trocar, de conhecer outros. Então com certeza viagens acontecerão deles para cá também. Olha, muito bacana. Eu deixo um convite aí para a direção, inclusive, da Feira do Livro. Olha, está aqui um exemplo que deve ser colocado, sim, na Feira do Livro, para um fomento maior ainda da cultura e, através dessa cultura, levar os deficientes visuais a um mundo que jamais poderiam vislumbrar. Dinorá, pena que televisão, o tempo é curto, eu quero agradecer a sua presença, foi uma honra muito grande poder entrevistá-la e espero que seu trabalho cada vez cresça mais e mais e nós estaremos sempre de portas abertas aqui para divulgar. Eu é que agradeço, estou muito feliz pela participação, muito obrigada. Espero que tenham gostado do programa e nos vemos na próxima edição.